Bem-vindos de novo ao programa É em Poesia que se fala, desta vez com o novo formato, como podem verificar. No final, encontra-se um pequeno desafio, por isso mantenham-se aí, presos ao vídeo. Ia e vinha, e a cada coisa perguntava que nome tinha. Nós sabemos que nome tem, desta vez. Sofia de Melo Breiner Anderson. Nasceu no Porto no dia 6 de novembro de 1919. Foi a primeira mulher portuguesa a receber o mais importante galardão literário da língua portuguesa, o Prémio Camões, em 1999. De origem dinamarquesa, pelo lado paterno, o seu avô desembarcou um dia no Porto e nunca mais abandonou esta região, tendo o seu filho João Henrique, em 1895, comprado a Quinta do Campo Alegre, hoje Jardim Botânico do Porto. A mãe, Maria Amélia de Melo Breiner, era filha de Tomás de Melo Breiner, conde de Mafra, médico e amigo do rei Dom Carlos. Educada nos valores tradicionais de moral cristã, foi dirigente dos movimentos universitários católicos quando frequentava Filologia Clássica na Universidade de Lisboa, curso que nunca chegou a concluir. Colaborou na revista Cadernos de Poesia, onde fez amizades com autores influentes e conhecidos, Rui Sinati e Jorge de Sena. Apoiou o movimento monárquico e denunciou o regime salazarista e os seus seguidores. Ficou célebre, aliás, como canção de intervenção dos católicos progressistas, a sua Cantata da Paz, também conhecida e chamada pelo seu refrão: vemos, ouvimos e lemos, não podemos ignorar. Casou-se em 1947 com o jornalista, político e advogado Francisco Sousa Tavares, tendo os dois sido pais de 5 filhos, um deles o jornalista e escritor Miguel Sousa Tavares. Em 1964, recebeu o Grande Prémio de Poesia pela Sociedade Portuguesa de Escritores, pelo seu livro Livro Sexto. Já depois da Revolução de 25 de Abril, foi eleita para a Assembleia Constituinte em 1975, pelo Círculo do Porto, numa lista do Partido Socialista, enquanto o seu marido navegava rumo ao Partido Social Democrata. Distinguiu-se também como contista, por exemplo, Contos Exemplares, e foi autora de livros infantis: A Menina do Mar, O Cavaleiro da Dinamarca, A Floresta, O Rapaz de Bronze, A Fada Oriana, etc. Foi também tradutora de Dante e de Shakespeare e membro da Academia das Ciências de Lisboa. Para além do Prémio Camões, foi agraciada com o doutoramento honoris causa em 1998 pela Universidade de Aveiro e também foi distinguida com o Prémio Rainha Sofia em 2003. Sofia de Melo Breiner faleceu aos 84 anos, no dia 2 de julho de 2004, em Lisboa. No dia 20 de fevereiro de 2014, a Assembleia da República decidiu homenagear, por unanimidade, a poetisa com honras de panteão. A cerimónia de transladação teve lugar a 2 de julho de 2014. Sofia afirmava que a sua poesia lhe acontecia como a Fernando Pessoa. E dizia ela: Fernando Pessoa dizia, aconteceu-me um poema. A minha maneira de escrever fundamental é muito próxima deste acontecer. Encontrei a poesia antes de saber que havia literatura. Pensava mesmo que os poemas não eram escritos por ninguém, que existiam em si mesmos, por si mesmos, que eram como que um elemento ao natural, que estavam suspensos. As temáticas de Sofia são a infância e a juventude,
o contacto com a natureza, o mar, a cidade, o tempo, a literatura clássica, a busca da justiça, do equilíbrio, da harmonia e a exigência do moral. Segundo Jorge de Sena, a poesia de Sofia de Mello Breymer Anderson é uma das vozes mais nobres da poesia portuguesa do nosso tempo. Entendamos por sob a música dos seus versos um apelo generoso, uma comunhão humana, um calor de vida, uma franqueza rude no amor, um clamor irredutível de liberdade, aos quais, como o poeta ensina, devemos erguer-nos sem compromissos nem vacilações. O jardim e a noite. Atravessei o jardim solitário e sem lua, correndo ao vento pelos caminhos fora, para tentar, como outrora, unir a minha alma à tua, ó grande noite solitária e sonhadora. Entre os canteiros cercados de bucho, sorri à sombra tremendo de medo. De joelhos na terra, abri o repuxo, e os meus gestos foram gestos de bruxedo. Foram os gestos dessa encantação que devia acordar do seu inquieto sono a terra negra dos canteiros e os meus sonhos sepultados, vivos e inteiros. Mas sob o peso dos narcisos floridos, calou-se a terra. E sob o peso dos frutos ressequidos do presente, calaram-se os meus sonhos perdidos. Entre os canteiros cercados de bucho, enquanto subia e caía a água do repuxo, murmurei as palavras em que outrora para mim sempre existia o gesto do impulso. Palavras que eu despi da sua literatura para lhes dar a sua forma primitiva e pura de fórmulas de magia. Docemente, a sonhar entre a folhagem, a noite solitária e pura continuou distante e inatingível, sem me deixar penetrar no seu segredo. E eu senti quebrar-se, cair desfeita, a minha ânsia carregada de impossível contra a sua harmonia perfeita. Tomei nas minhas mãos a sombra escura e embalei o silêncio nos meus ombros. Tudo em minha volta estava vivo, mas nada pôde acordar dos seus escombros o meu grande êxtase perdido. Só o vento passou, pesado e quente, e à sua volta todo o jardim cantou, e a água do tanque, tremendo, se maravilhou em círculos longamente. Um dia, mortos, gastos, voltaremos a viver livres como os animais. E mesmo tão cansados, floriremos, irmãos vivos do mar e dos pinhais. O vento levará os 1000 cansaços dos gestos agitados e reais, e há de voltar aos nossos membros laços a leve rapidez dos animais. Só então poderemos caminhar através do mistério que se embala no verde dos pinhais, na voz do mar. E em nós germinará a sua fala. Porque os outros se mascaram, mas tu não. Porque os outros usam a virtude para comprar o que não tem perdão. Porque os outros têm medo, mas tu não. Porque os outros são os túmulos caiados onde germina calada a podridão. Porque os outros se calam, mas tu não.
porque os outros se compram e se vendem, e os teus gestos dão sempre dividendo, porque os outros são hábeis, mas tu não. Porque os outros vão à sombra dos abrigos e tu vais de mãos dadas com os perigos. Porque os outros calculam, mas tu não. As pessoas sensíveis. As pessoas sensíveis não são capazes de matar galinhas, porém são capazes de comer galinhas. O dinheiro cheira a pobre e cheira à roupa do seu corpo, aquela roupa que depois da chuva secou sobre o corpo, porque não tinham outra. O dinheiro cheira a pobre e cheira a roupa que depois do suor não foi lavada, porque não tinham outra. Ganharás o pão com o suor do teu rosto. Assim nos foi imposto, e não com o suor dos outros ganharás o pão. Ó vendilhões do tempo, ó construtores das grandes estátuas balofas e pesadas, ó cheios de devoção e de proveito, perdoai-lhes, Senhor, porque eles sabem o que fazem. A paz sem vencedor e sem vencidos. Dai-nos, Senhor, a paz que vos pedimos, a paz sem vencedor e sem vencidos. Que o tempo que nos deste seja um novo recomeço de esperança e de justiça. Dai-nos, Senhor, a paz que vos pedimos, a paz sem vencedor e sem vencidos. Erguei o nosso ser à transparência para podermos ler melhor a vida, para entendermos vosso mandamento, para que venha a nós o vosso reino. Dai-nos, Senhor, a paz que vos pedimos, a paz sem vencedor e sem vencidos. Fazei, Senhor, que a paz seja de todos. Dai-nos a paz que nasce da verdade. Dai-nos a paz que nasce da justiça. Dai-nos a paz chamada liberdade. Dai-nos, Senhor, a paz que vos pedimos, a paz sem vencedor e sem vencidos. Mar. Metade da minha alma é feita de maresia, pois é pela mesma inquietação e nostalgia que há no vasto clamor da maré cheia que nunca nenhum bem me satisfez. E é porque as tuas ondas desfeitas pela areia mais fortes se levantam outra vez, que após cada queda caminho para a vida, por uma nova ilusão entontecida. E se vou dizendo aos astros o meu mal, é porque também tu, revoltado e teatral, fazes soar a tua dor pelas alturas. E se antes de tudo odeio e fujo o que é impuro, profano e sujo, é só porque as tuas ondas são puras. Inscrição. Quando eu morrer, voltarei para buscar os instantes que não vivi junto ao mar. Muito obrigada por terem estado conosco. Abraços poéticos.
Novam canal. Sempre novam, sempre seu.